¡Oh, padre gourmet! Leva uma coisinha, leva um bocadinho bem espalhadinho, joga uma coisinha da água para ficar alisando, para escorregar, para alisar. Pronto. Pronto. Tá feita a sua esteira. Só isso. Como é que você vai fazer o exercício? Assim, ó. Aí você faz o exercício. Vai. Meia horinha, né? Com meia hora você tá com a barriguinha seca. Bonitinha, não precisa se preocupar. Pode aumentar a velocidade se você quiser. Você aperta aqui no botão. Vai aumentando a velocidade. Vai aumentando. Quanto mais você apertar, mais você vai correndo. Por favor, mirar qué momento. Este vecino se ha subido ahí a empezar a dar clase y está todo el mundo en su... Oh, no, yes. Oh, no.